cara acabou de chutar o colega na frente, ó. O som não tem problema, porque o som depois eu vou apagar esse som. Ah, você vai pegar do... Eu vou pegar do da captação. Não, beleza. Eu não vou ficar apitando, que o menino já reclamou ali. Não, só vai... Só quando iniciar vai fazer aquele apito? Só pra iniciar. Tá. É porque ele tá aqui na frente, pra ver se ele três vezes. Ah, tá. E se estiver muito atrás, como a lente é de 170 graus... Ele perde o... Ele perde a profundidade. Por isso que ele tá aqui na frente. Mas ele consegue pegar tudo o campo aqui? Pega, né? Acho que pega aqui, ó. Acho que vai pegar um pouco das pessoas aqui também. Uhum. Porque aqui, como não tem display, aí eu botei o iPhone aqui. Aí conseguiu? Aí eu fiz uma medição. Ah. É, desde que não pegue muito lá, esse campo do lado esquerdo.